Senhoras e senhores, boa noite. Bem-vindos à sede da União das Etnias de Ijuí. Hoje, vamos celebrar a Alemanha. Uma cultura riquíssima e bela em seus aspectos. A cultura alemã é uma fusão vibrante de tradição e modernidade, proporcionando um vislumbre único da identidade da sua nação. Em nosso município, a etnia alemã está organizada no Centro Cultural 25 de Julho. Seus grupos folclóricos e de canto, desde 1987, integram o mosaico cultural do nosso município, reconhecido como a capital nacional e mundial das etnias. Queremos agradecer a presença e saudar Sr. Jonas Sala, presidente da União das Etnias de Ijuí, sua esposa Mara, Sr. Rinaldo Pezeta, presidente do Centro Cultural 25 de Julho e sua esposa Janice, Sr. Nelson Casarim, presidente da ExpoFest Ijuí 2023, sua esposa Rosinha, senhores presidentes dos centros culturais, os nossos colaboradores dos diversos segmentos da UET, comunidade em geral, convidados, familiares e os nossos amigos da imprensa. Carinhosamente, saudamos o grupo de danças Lustig Junger, de Augusto Pestana, grupo convidado. Saudamos os membros da etnia alemã, os artistas que farão parte desta noite com um belo espetáculo cultural. Destacamos a exposição cultural dos núcleos étnicos de Ijuí e estudantes internacionais de Ijuí, pelo Departamento Institucional e Internacional da UET, coordenado pela vice-presidente senhora Marli Meijer Siekerski, que realizaram e organizaram esta exposição, que nos proporciona visualizar significativos aspectos que remetem à cultura dos povos do Uruguai, da Argentina, Tchecoslováquia, indígenas como Caigang e também a Rússia. Eu peço a atenção de todos para a assinatura no livro de registros. Não foi possível que todos assinassem na entrada, por isso, nós iremos passar o livro no auditório e aqueles que já assinaram é só passar adiante. Mas é muito importante para a organização do evento que todos façam o registro da sua presença. Também quero agradecer aqui ao meu lado o intérprete de Libras, Sérgio Luiz, que estará conosco nesta noite. Agora eu convido para dar as boas-vindas o presidente da UET, senhor Jonas Sala. Boa noite a todos. É muito bom ver a plateia lotada, né? Onde nós promovemos essa grande celebração. E o UET celebra, então, ele vem para promover a cultura, promover as mostras. E a gente agradece a todos os envolvidos, a todos que se dedicaram para esse momento, para que esse momento acontecesse, o Departamento Cultural, a UET, dos alemães, a nossa vice-presidente Marli, que está na frente das exposições que acontecem no Saguão, para nós aproveitarmos essa bela obra física e enchê-la ela com cultura, com a alma cultural. Então, eu agradeço de coração a todos que vieram aqui e parabenizo aos alemães pela organização. A gente vê que está tudo bem organizado e faço votos que todos prestigiem e gostem desse grande espetáculo. O UET celebra uma vez por mês, vai acontecer aqui nessa sede e a gente convida a todos, os que gostarem, divulguem, os que não gostarem não falem nada. Mas muito, muito obrigado pela presença de todos. Para deixar a sua mensagem, eu convido o presidente do Centro Cultural 25 de Julho, o senhor Rinaldo Pezeta. Muito boa noite a todos. É uma satisfação, uma alegria recebê-los aqui para a quarta edição do UET Celebra. Desta feita, o UET Celebra a Alemanha, já que nesse mês de julho estamos completando 199 anos da imigração alemã no Brasil, né? Então, eu só tenho a agradecer. Muito obrigado pela presença de vocês. Eu também quero, não posso deixar de parabenizar e agradecer ao nosso setor artístico, né? O nosso grupo de dança, o grupo infantil Wenzian,
o grupo juvenil Sonnenstrahl, o grupo adulto Frohjugend, o nosso querido grupo de canto Edelweiss e o grupo convidado especial nosso, Augusto Pestan, Lustig Jugend. Assim, eu acho que vale a pena comentar que nós, na nossa ala artística, nos grupos de dança e nosso grupo de canto, nós temos pessoas de 2 anos de idade, até uma pessoa de 99 anos, que é a dona Gerta, né, que inclusive ela completou no domingo passado, 99 anos. Então, parabéns à nossa ala artística e muito obrigado. E Jetzt geht's los! E para dar início ao Celebra Alemanha, convido o professor Anderson Zarte para conduzir a apresentação. A todos, um bom espetáculo. Todo início de algo novo traz consigo medo, resistências, desafios. Instiga na mente um pensar diferente, desafiando-se a mudar. Ao buscarmos essa história para contar para vocês, não podemos deixar de falar destes sentimentos que com certeza estiveram presentes na vida dos imigrantes que abandonaram a sua pátria ou buscaram novos horizontes. O início se deu em meados de 1824, quando, ao saírem de sua terra natal, imigrantes alemães rumaram ao Brasil, embarcando em navios com a esperança de um novo lar. Enfrentaram mares agitados, ventanias, chuva e sol, dias de muita canseira, tédio. Tiveram que ser fortes, enfrentar doenças e a tristeza de perder entes queridos no percurso. Aguentaram firmes para desbravar o novo que estava por vir. A história é contada de geração em geração, mas muita coisa se perdeu. Não temos como resgatar em palavras o que estas pessoas viveram, mas podemos garantir as lembranças cantando, cultivando. Hoje, parte desta história sobrevive na mente e no coração de descendentes que cantam e relembram a pátria amada. Thank you.
Chegaram às terras prometidas em busca por melhores condições de vida. Desembarcaram em São Leopoldo, expandindo-se pelos vales do Rio do Caí, dos Sinos, do Caí, Taquari e Pardo, para mais tarde chegarem nas terras da colônia Ijuí. Uma terra avistada de longe, linda, mas com pouco desbravada. E foi assim que começaram a organização para a construção de seus lares, começando uma vida com pouco, desbravando árvores, derrubando árvores e matagais, construindo casas, fortalecendo e superando todos os desafios. Com passos marcados e constantes, representamos através da dança Marienfrida a cultura se fortalecendo, trazendo através do passo a representação de pular um toco, simbolizando então o desbravamento. Abrir caminhos com energia, de mãos dadas para a construção de uma nova localidade. Foi assim que os imigrantes alemães, chegando a Ijuí, tiveram que fazer. E para representar esta construção de mãos dadas, dançaremos agora Urizion. Thank you.
da alegria do jovem, a delicadeza e expressividade do passo das crianças, do sorriso, da cultura que começa nesta fase, na diversão e alegria. Com vocês, a dança Raspa. Entre chegadas e partidas, entre amores que se entrelaçaram, as famílias foram se formando, deixando para trás uma história e estabelecendo uma nova aqui em Ijuí. A música Musiden, trazida agora pelo grupo de canto Edelweiss, retrata a partida de um amor que saiu de perto de sua amada para trabalhar, mas que sempre a levou na memória, sendo fiel para no futuro se casarem. Em uma estrofe temos: durante o ano, quando estivermos cortando as uvas, eu voltarei aqui. Sou então, seu queridinho ainda, então nos devemos nos casar. Wiederkommen, wenn ich einmal Schatz bei dir. Kann ich gleich einmal
E foi assim que aos poucos as famílias cresceram, se encontraram. Casamentos, novos pequeninos correndo pelo quintal, trazendo alegria para que o sofrimento e o suor e a saudade dessem lugar às conquistas e às novas histórias. Construídas então de muita cultura nestas terras, passadas para as crianças, como as duas próximas danças, Marschpin e após a dança Der Spielplatz.
construções típicas, encontro de famílias e principalmente o trabalho dedicado. Aprenderam a sobreviver com as condições climáticas, integraram-se e aprenderam com as novas culturas, movimentaram, fizeram a força trabalhadora do povo alemão. Para representar esta fase de adaptação e se firmar nas novas terras do estado do Rio Grande do Sul, dançaremos uma dança que representa a adaptabilidade com os cultivos do estado, através da colheita da uva para a fabricação do vinho, até a celebração, onde brindam e brincam alegres, embalados pela bebida fabricada por eles. De adaptação, criando laços entre as famílias e aprendendo com as novas culturas que aqui também chegavam. Muitas amizades se fizeram, sonhos recheados de energia, histórias marcadas por encontros, esforços e integração. Aos poucos, os limites da colônia Ijuí foram rompidos
e as relações ampliaram-se, aproximando também de grupos da região. Teremos agora a apresentação do grupo Asian, que dançará 3 músicas seguidas para vocês. Começando então com Lota Carlota, após a Ham Sam Sam e terminando com Familiar. Den linken Fuß. Rechter Fuß, linker Fuß und im Kreise drehen. Ganz langsam. Ah,
sam, sam, aram, sam, sam. O kuli, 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 ram, sam, sam. Aram sam sam, aram sam sam, o guli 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 guli, ram sam sam, arabi arabi, o guli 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 guli, ram sam sam. Lauter und schneller. Aram sam sam, aram sam sam, o guli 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 guli, ram sam sam, arabi arabi, o guli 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 guli, ram sam sam. Und könnt ihr noch lauter? Und schneller. Aram sam sam, aram sam sam, o guli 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 guli, ram sam sam, arabi arabi, o guli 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 guli, ram sam sam. Dando sequência, teremos três danças apresentadas pelo grupo infanto-juvenil Sonnenstrahl.
E nesses encontros, conhecemos novos grupos, novos amigos, e para fazer uma integração então com o grupo convidado, o grupo Lustigjugend, chamamos então os grupos Sonnenstrahl, Frohjugend e Lustigjugend para dançar Hammerschmidt-Gesellen. Hoje, então, o grupo Lustigjugend de Augusto Pestana, o grupo convidado aqui do grupo Frohjugend e dos demais grupos e do Centro Cultural 25 de Julho, dançará duas danças para vocês. São duas danças folclóricas de nome Krau in Krau e Sauerländer Quadrille. Thank you.
O grupo adulto, então, Frohjugend, do Centro Cultural 25 de Julho, volta ao palco dançar mais duas danças, Schwedische Maskerade e Intaler Platter. Thank you.
Convidamos o grupo de canto Edelweiss da cadência da dança ao som das vozes. A cultura desse povo expressa nas mais diferentes formas, compassos, acordes, corações contentes que se alegram com a simplicidade e que expressam nos cantos o seu amor. A gente canta mais uma ou duas músicas em alemão, é do grupo, os alunos que estão aprendendo alemão também estão aprendendo a cantar, então nós sabemos já 10 músicas, estão aprendendo, decorando, então é um exercício muito bom. Vamos cantar duas músicas, se vocês permitirem. A primeira música é Rotin di Rose. Und dann kommt die Zeit zu mir.
Quem souber, canta com a gente. Nós temos que estar cigana, Leo. Isso é bem fácil. Povo alegre, divertido, que gosta de encontros, de dançar a tradicional marchinha ou bandinha, que através da mescla mantiveram traços importantes da sua cultura, costurando com o novo viver em terras brasileiras, com as condições e situações que aqui encontraram. Mantiveram traços marcantes, destacando-se as cucas saborosas e recheadas, os pratos com joelho de porco, batata e repolho, o tradicional chope e, claro, a firme educação e o trabalho. E assim, pouco a pouco, a colônia Ijuí ganhou cor, vida, onde os trajes folclóricos foram se mesclando, trazendo suas características, suas histórias, o amor e o carinho por cada história vivida com eles. Hoje celebramos os 199 anos da imigração alemã. Com alegria, trazemos esta pequena amostra, simples, mas de muito bom coração. E para finalizar, convido o grupo Froyugen, então, para expressar toda a alegria desta cultura que amamos através da dança Nana Nana. Das Herz klar am Samstag auf Nacht, dann hast du mir auch ein Tanzl versprochen. Jetzt stehst du vor mir und ich sag zu dir: Na, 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 hey, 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 mach den Tanz mit mir. Na, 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 hey, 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 ich bin verrückt nach dir. Na, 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 hey, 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 mach den Tanz mit mir. Na, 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 hey, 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 hol ich nur die zwei. An zu lachen, ich spür wie mein Herz schlägt, die schaut mit nur das. Doch sie sagt uns lieb, ich hab's ja versprochen, mit uns kann's was werden, mit dir ganz egal. Na, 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 hey, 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 mal die Tanz mit mir. Na, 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 hey, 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 ich bin verrückt nach dir. Na, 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 hey, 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 mal die Tanz mit gleich. Na, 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 hey, hey.
Agora, para encerrar a noite, a gente agradece a presença de cada um aqui. O Centro Cultural 25 de Julho fica feliz com a presença e quer convidar vocês a fazer algo diferente. A gente pede que todo mundo se levante. E a cultura alemã, ela tem essa mescla de ritmos, algumas de ritmos mais simples, para conseguir chamar toda a família para dançar, para integrar. Vocês puderam ver as crianças dançando passos mais simples, que depois viram mais complexo nas danças no adulto, no juvenil. Mas agora a gente quer convidar todos vocês, eu peço que os três grupos da casa, mais o grupo de Augusto Pestana, tomem seus lugares. Rapidão, vamos lá. Vamos encerrar a noite com chave de ouro. A gente vai envolver vocês agora numa atividade. E para finalizar, depois a gente vai fazer uma grande foto com todo mundo. Eu peço que os grupos daí desçam, venham até o palco depois de nós dançarmos. E a gente vai fazer uma foto, então, um registro para agradecer aí nas nossas redes sociais também. Muita gratidão por esse momento. E agora, então, todo mundo com a gente. Uma coreografia simples aí pra terminar. Ich lieg gern im Gras und schau zum Himmel auf. Schau die ganzen Wolken nicht lustig aus. Und fliegt ein Flieger vorbei, dann wink ich zu ihm rauf. Und bist du auch noch dabei, dann bin ich super drauf. Und ich flieg, flieg, flieg wie ein Flieger, bin so stark, stark, stark wie ein Tiger und so groß, groß, groß wie eine Giraffe, so hoch. Und ich spring, spring, spring immer wieder und ich schwimm, schwimm, schwimm zu dir rüber und ich nehm, nehm, nehm dich bei der Hand, weil ich dich mag und ich sag, heute ist so ein schöner Tag. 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 Und ich flieg, flieg, flieg wie ein Flieger, bin so stark, stark, stark wie ein Tiger und so groß, groß, groß wie eine Giraffe, so groß. Heute ist so ein schöner Tag.